Com a proximidade das festas de fim de ano, o comércio já prepara as vitrines e as lojas para a época em Governador Valadares. Alternativas de oferta para o Natal 2022 não faltam no mercado. Os empresários apostam em estratégias para atrair os consumidores. A magia do Natal está no ar. Os comerciantes de Governador Valadares estão otimistas para as vendas neste período. Daniela trabalha como confeiteira há quase 5 anos. Os preparativos já começaram. Suspiros e as tortas são a especialidade dela. Tudo é feito com muito cuidado e delicadeza. Até o momento, Daniela já tem cerca de 20 encomendas para o período natalino. As expectativas estão grandes. Ela acredita que as vendas este ano devem aumentar em torno de 60%. É tudo feito com muito cuidado, em cada detalhe. Eu acho que a gente tem que comer com os olhos primeiro. Então, eu faço como se eu estivesse fazendo para mim. Né, para mim e para minha família. E é esse cuidado que a gente tem que ter, principalmente por ser uma festividade de final de ano, né, que vai estar todo mundo ali ceando junto com a família. Então tem que remeter esse carinho, esse cuidado. Eu estou com a expectativa muito boa, principalmente porque agora, né, começou aí novembro, né, a gente já está caminhando para o final de novembro, aí que as pessoas começam a procurar mais, né, começam a entrar mesmo com a cabeça aí no Natal. O Natal deste ano deve injetar na economia do país mais de 66 bilhões de reais. Os levantamentos são da Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas e também do Serviço de Proteção ao Crédito. Este estabelecimento no centro de Governador Valadares trabalha com a venda de chocolates. Jennifer é atendente, está confiante, acredita que as vendas serão um sucesso. Ela conta que a loja já planeja cestas com temas natalinos e uma decoração especial. Devido ao ter diminuído, né, a pandemia, a gente acredita que seja melhor. O ano passado foi razoável. A gente espera que pelo menos uns 80%, a 100%. Está otimista? Sim, com certeza, sempre. Nesta outra loja, no setor de calçados, o estoque foi redobrado e está cheio de novidades. Oraida, gerente do estabelecimento, conta que está otimista para as vendas de Natal. Fará até novas contratações. Procuramos também novas contratações para termos uma excelência no atendimento e temos também as promoções que nós fazemos, né, divisões nos cartões, no crediário, e aguardamos uma excelência em vendas este Natal. Além das divulgações nas redes sociais, outra estratégia usada por Daniela para atrair os clientes é um cardápio diversificado que conta até a história da sobremesa. Eu uso muito as redes sociais e eu usei também um catálogozinho impresso, né, com o QR Code do meu cardápio. E aí eu tenho feito parcerias com algumas pessoas que são, têm o meu público-alvo para poder divulgar esses cartõezinhos para mim e também entrego com algumas réplicas de sobremesa para os meus próprios clientes.